Could have done roles, could have got packed in, but I ain't onto the roting. Nothing like these, man, I ain't one for acting. Could have gone out to a motive, but I hear motives get distracting. Rather jump on mic on grease straight, get down to the ramping. Ugh, I can't lie right now. I be shutting down shows on the IG lives. I feel like a guy. Boa noite, galera! E que noite! Noite estrelada aqui no Emirates Stadium para esse jogo ao vivo! Se você não me conhece, prazer, eu sou Gustavo Villani. Ao meu lado tenho a honra de anunciar o craque comentarista Caioba, o Caio Ribeiro. E tudo indica que hoje vamos ter uma grande partida, que assim seja. É Arsenal e Lions. Villani, a gente pode esperar uma boa partida. As duas equipes têm qualidade para fazer um bom jogo. Atenção, essa é a escalação do Arsenal para você. E o Lions entra em campo assim. Ramsdale no gol. De Bruyne vem para o jogo com Bruno Fernandes no meio campo. E Haaland fecha a escalação no comando do ataque. Ele carrega com opção para o passe. Passe em profundidade, quero ver. A galera manda chutar para o gol. Busca o goleiro, foi bonito o salto. Recebe Richarlison. Grande chance para subir o jogo. Gol! Placar aberto no começo do jogo. Tá aí o replay. Passou como quis pela marcação. E aí, cara a cara, não teve medo de arriscar um chute mais forte. E foi muito feliz. Bateu bem na bola. O Lion.